Não parcelaremos salário. Nós temos um carnê, é um carnê longo, que inclusive eu conversei com todos os candidatos, inclusive a vereador de todos os partidos, que quisessem ter conhecimento do que é o carnê que TAPS possui e que não foi gerado nem por mim, nem pelo prefeito anterior, é de muitos anos que isso vem se arrastando. Nós temos um, por exemplo, que são 184 mil por mês, que é o Fundo de Aposentadoria dos Funcionários Públicos, que vai até 2040. Então nós temos um carnê que é crescente, uma prestação crescente, ele começou em 120, já está em 184 mil por mês, que é recurso teu, do teu imposto, de todos nós, que é colocado naquele saco sem fundo ali. Então, na verdade, nós estamos equilibrando esse fundo agora a partir dos concursos públicos e com garantia, com satisfação, posso dizer com toda certeza, TAPS não vai parcelar salários porque a gente já tem equalizado essa conta. Pode-se usar o orçamento do jeito que a gente está usando, com certeza que tu está fazendo as coisas que pode fazer. Sonha tanto quanto os outros, mas na verdade nós temos que aterrissar, colocar os pés no chão e fazer aquilo que dá. Então aprimoramos muito a saúde, aprimoramos muito a educação e aprimoramos muito a assistência social. Foi isso que deu para fazer. Alguma coisa de infraestrutura, com um tempo chuvoso no primeiro ano, no segundo ano, no terceiro ano, demais, e que deu para a gente fazer muita coisa. Mas só que o tempo vinha e corroía o que a gente fazia. Foi um tempo que também desgastou. Então a gente sofreu, não só com esse atraso do Sartori, porque o Sartori, na minha opinião, não sei o que ele fez, porque até o governo Tarso, no final, colocava os 12% da saúde. O Sartori entrou, já não deu para colocar, parcelou, começamos a perder profissionais na área de segurança, que é uma insegurança total. Se Camaquã, que é o nosso motor propulsor da região aqui, tem 39% de funcionários da Polícia Militar, da Brigada Militar, tu imagina TAPS, tu imagina Cerro Grande, tu imagina a nossa região toda. Então nós temos aqui hoje 3 viaturas, que 2 ficam de noite na prefeitura porque falta efetivo. Tem só uma rodando com um telefone celular, porque o destacamento fecha de noite. Então, isso é uma insegurança. Eu tenho cobrado muito, terminou a minha paciência com o governo Sartori, que veio e eu não sei a que veio até agora. Já se foram lá 2 anos e pouco. E está terminando o mandato dele e ainda não disse a que veio. Ainda falando em segurança, nós queremos implantar o que já implantamos nos prédios públicos. A segurança por câmeras. Nós queremos fechar as entradas da cidade com câmeras de alta resolução, onde tu enxerga a placa clonada. Entrou um carro clonado em TAPS, tem perigo iminente. Então esse é um serviço mínimo. Guarda municipal nem pensar. Tem que ser treinados 8 anos para usar. Hipótese alguma, eu acho que não corre esse risco, porque um bom trabalho, um bom governo, uma boa proposta, eu acho que não corre esse risco. O município, apesar de ser pobre, eu acho que temos que economizar. Já começando na parte de funcionalismo, parte de contratação, enxugar a máquina. Enxugar os recursos, enxugar a máquina e trazer mais recursos para o município. Sem aumentar impostos, mas a viabilidade do município de parcelar salário de hipótese alguma. Não vejo isso hoje. Temos que trazer mais mão de obra, mais emprego para o município, alavancar o nosso comércio para criarmos mais impostos, arrecadar mais impostos perante o município e a prefeitura. E te dizer assim, ó, se por acaso eu na condição de prefeito e a Fernanda de vice, eu não vejo essa ideia de parcelar salário ou atrasar salário de funcionário. Na história de TAPS até hoje não aconteceu isso. E a nível de governo estadual, a gente já sabia da crise que vinha, o governo vinha acontecendo, vinha levando com a barriga esse processo do governo do estado aí, a nível de falência praticamente. Então eu acho que o Sartori até poderia se fazer um pouco mais, economizar mais alguma coisa, deixar de pagar algumas outras coisas e não deixar o salário dos funcionários atrasar ou parcelar. Então, no meu modo de ver, no meu pensamento, eu acho que TAPS, nós temos uma proposta para que TAPS cresça um pouco, aumente a sua arrecadação e diminua um pouco, e desinchar um pouco a máquina, trabalhar mais em cima do município, fazer um fortalecimento do nosso comércio e não chegar a esse ponto de parcelar salário ou atrasar salário. No meu governo, jamais haverá parcelamento de salários. Nós temos que fazer um planejamento desde o início, ao entrar na prefeitura, já haver o planejamento. Se existe algum risco de vir acontecer isso,
ao entrar na prefeitura já precisa haver cortes na contratação dos CCs. Nós temos que planejar, ver aonde temos que apertar, de que maneira temos que fazer, mas não deixar acontecer. Pelo contrário, o nosso funcionário público, ele precisa ter segurança. Ser bem tratado, o funcionário público toca essa empresa que se chama prefeitura, e por isso ele precisa estar bem, ele precisa estar com a autoestima elevada, ele precisa saber que no final do mês ele terá seu salário depositado para que no dia primeiro ele chegue trabalhando feliz, fazendo o seu serviço. Um prefeito não consegue tocar uma prefeitura se não tiver ao seu lado o funcionário público. A prefeitura é uma empresa e ninguém toca uma empresa se não andar lado a lado com seu funcionário. Ele vai cuidar, ele vai atender lá na ponta, lá no posto de saúde, na limpeza de uma rua, na limpeza de uma praça. Nós juntos que vamos tocar essa cidade. E o servidor precisa saber que ele será pago sim, devidamente pago sim, com um salário justo. É ele que precisa estar ao lado do prefeito, porque o prefeito, o CC, nós estamos apenas de passagem pela prefeitura, e o servidor é esse que fica, é esse que tem para nos ensinar, é esse que tem para nos contribuir, é ele que vai fazer por TAPES, e ele vai ensinar muito até o prefeito, a prefeita que vai entrar. Vem aqui, prefeita, nós precisamos fazer isso. E é dessa forma que nós vamos tocar essa prefeitura, junto com o servidor. E no meu governo, ele receberá em dia e o que merece, um salário justo para tocar essa cidade junto comigo. Eu gostaria de dizer, quanto à pergunta, nós vamos governar TAPES com o povo de TAPES. Quanto ao governo Sartori, o Rio Grande do Sul tem uma dificuldade imensa, o estado com a situação falimentar. O governo, com toda a dificuldade, o governo do estado, eu quero aqui dizer aos professores, aos funcionários públicos, que fui aos deputados do PMDB e nós estamos lutando para que termine esse parcelamento do salário, porque... Mas o governo pegou mal, todo o Rio Grande sabe que o estado estava quebrado. Mas aqui em TAPES, eu digo com orgulho, foi o governo do 15, está lá a estrada, gente morrendo, acidentes, e o governo fez a obra. Dizem que foi com ordem judicial, mas mesmo com uma ordem, o governo poderia não fazê-lo. E o governo arrumou os recursos, são 10 milhões... numa obra carimbada do governo do 15. A escola aqui, é, Patrício, 1.200.000, está lá reformado para as crianças. Nós vamos valorizar os funcionários públicos municipais. Nós vamos colocar, porque no nosso governo não vai ter georreferenciamento. É uma vergonha, 540 mil. O prefeito tinha que criar... vergonha, porque pegar 540 mil e dispensar a licitação, os recursos públicos vão ser bem aprovados, porque não adianta, isso é um escândalo, que dê a CPI do georreferenciamento, o que fizeram? Porque pegar o dinheiro do povo é para ser investido no povo, não, o funcionário público vai ser valorizado, vai receber o seu salário sempre em dia, os 4 anos, e vai ter uma valorização ao funcionário público municipal. Porque o nosso compromisso como candidato é com o povo de Itapes.